Olá pessoal, tudo bem? Gravando mais um vídeo. No vídeo de hoje eu trago para vocês uma resenha completa sobre o shampoo e o condicionador, né, do tônico crescimento do Boticário. Será que realmente é bom? Quanto que tá custando o shampoo? Quanto que tá custando o condicionador? Eu vou te contar tudo sobre eles agora, inclusive o que é que eles prometem aí fazer no cabelo. O nome já diz aqui, né, que é um tônico de crescimento. É um shampoo acelerador de crescimento. Também ambos prometem um crescimento aí, né, aprovado em 30 dias. Tem vitamina B, tem proteínas. Ele promete também uns fios mais fortalecidos, para só assim estimular mais ainda o crescimento do cabelo. Promete também um aumento imediato da força dos fios do cabelo, menos quebra, né? E, como eu falei, crescimento comprovado em 30 dias. Lembrando para vocês que são produtos veganos, não são testados em animais, né? O shampoo, ele vem com 250 ml e o condicionador também vem com 250 ml. Agora, quanto que o shampoo está custando, né? Vou falar para vocês agora quanto que ele está custando. E já já eu conto para vocês o que foi que eu achei, qual foi a minha primeira impressão ao usá-los. Mas antes, corre aí, se inscreve no canal, deixa aquele grande like e compartilha esse vídeo também. Vamos lá saber o preço de cada um deles. O preço do shampoo está custando R$ 43,90, o shampoo com 250 ml. O preço do condicionador com 250 ml também está custando R$ 47,90. Então, essa linha, né, tônico de crescimento é indicado para aquele tipo de cabelo que é difícil de crescer, aquele tipo de cabelo que quebra muito fácil, né? Aquele tipo de cabelo assim sofrido mesmo que você não vê crescimento. Esse shampoo e esse condicionador, ele além de fortalecer os fios para que não quebre, ele vai também estimular o crescimento, né? Ele vai estimular a circulação sanguínea do teu couro cabeludo para que estimule aí o crescimento dos fios. Então, promete muitas coisas boas, né? Agora eu vou te contar qual foi a minha primeira impressão ao usá-los, o que foi que eu achei quando eu usei, né? Então, meus amores, eu não usei muitas vezes. Eu só usei uma vez e vim aqui correndo contar pra vocês o que foi que eu achei dessa linha aí, tônico crescimento. Vamos começar primeiramente com o shampoo, né? Quando eu lavei o meu cabelo com o shampoo, eu senti já assim o cabelo assim, como se eu estivesse dando uma hidratação no cabelo. Na realidade, eu não senti que eu tava usando um shampoo. Era como se eu estivesse colocando algo pra hidratar, alguma coisa assim pra fortalecer o cabelo, sabe? Você sente no toque o cabelo macio, o cabelo suave, o cabelo super hidratado apenas com o shampoo. Hora que espuma muito, muito mesmo. Você coloca assim um pouquinho na mão e já espuma bastante, né? Eu sempre coloco duas vezes, eu coloco a primeira vez, enxago, coloco de novo, eu repito, né? Duas vezes aí o uso do shampoo e depois eu vou enxago e venho com o condicionador. Você também pode deixar aí um minutinho no cabelo depois que você coloca o condicionador, deixa um minutinho pra depois estar enxaguando aí. E quando você coloca o condicionador, então, gente, você sente a tua mão deslizar de tão nutrido que o teu cabelo fica. E você também sente ele, assim, tipo, mais forte. Não dá pra dizer, assim, na primeira lavagem, né? Mas você já sente, assim, parecendo que tem algo que mudou nele, assim. Você sente ele, assim, mais saudável. Digamos assim, você sente os fios mais saudável. Então, como vocês podem ver, são produtos caros, né? Para um shampoo e um condicionador não é baratinho, mas a qualidade é boa, é excelente. Eu usei, eu aprovei, eu gostei. E como sempre, não perdi tempo e vim aqui correndo falar para vocês o resultado que eu achei. Primeira impressão, né? Eu achei que o produto é bom e que vale a pena, assim, vocês comprarem, né? Vamos ver aí, depois dos 30 dias de uso, se realmente o cabelo cresce. Depois eu volto aqui pra contar pra vocês se realmente cresceu mesmo ou não. Então, meus amores, chegamos até o finalzinho do vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Um cheiro no coração. Até o próximo vídeo. Fique com Deus e tchau!